Que isso, cara? Tem um Cristiano Ronaldo 101, mano. Aí é foda. É, mesma informação. Deixa eu ver aqui como ele joga. Chute de longe? Né? Jogando basicamente igual eu mesmo. Ele chuta muito. Ok, vambora. E você fica vendo no meu computador. Você quer ver o quê? Olá, meus amigos. Boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. O Mineirão hoje é todo alvinegro, as cores do time que vai ser o dono da casa, o Galo de Minas Gerais. Ah, e a partida já começou, hein? Eu vou dizer, às vezes eles até exageram nas finalizações de longa distância, mas eles já fizeram tantos gols assim, dá para recriminar? A metida de bola para frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Messi deixou o marcador da saudade. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Ronaldo fez o lançamento para frente. A posição é boa. Vem a batida. Chutão pra frente. Achei que essa bola não ia passar. Partiu pela esquerda. Vai pro meio da área. Emendou. Outra vez. Eita. Outra chance. Que isso, mano? Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. Bombardeio para cima do goleiro, ele fez mais uma grande defesa. Ronaldo! Ah, tem jeito, não. Gol! Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse, fica muito menos complicado. Né? O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Bola enfiada entre a marcação. Você manda tocar num lado, esse toca no outro, mano. Lançamento por entre a defesa. Lá vem a bola. Ele chega para fazer o corte. Olha o chute. De Bruyne. Neymar tá descendo ali pela esquerda. A metida de bola. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo. Recebeu a bola. Opa, é falta nele. Nada, mano. Uau, juizão, pelo amor de Deus, velho. Uma vergonha, mano. Mata o contra-ataque da gente à toa, mano. Tá pro gol. Grande defesa do goleiro. Davis. Neymar. Ah, Neymar. Esticou a perna e levou a melhor. A metida de bola pela direita. Mbappé bateu! Gol! Foda-se, mano.
adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso ia acontecer. Milton, quando a bola aparece... A batida! Pega a bola, pega a bola. Esse golzinho de diferença reacende o jogo. Pode dar tempo de matar. Ele não inventou muito, foi lá e botou para dentro. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. A desvantagem agora é só de um golzinho. Um gol para dar confiança, manter o ritmo e tentar um empate. E o time consegue conter o avanço do adversário. Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Meteu um bico nela, lá pra frente. Messi. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Arnold. E a bola chegou nele. Messi. A batida! De Bruyne procurou alguém ali na frente. Chegou bem, recuperou a bola. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Deixou o técnico numa situação difícil com essa expulsão. Vou aproveitar, mano. Você gosta de pausar? Vou tentar segurar a chance. Olha o perigo! Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Jogou na frente para ver o que dá. Messi. Messi tentou a metida de bola. E ele recebe em boa posição na ponta. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Messi. Vem o passe. Ronaldo está livre na ponta. A bola sai para a cobrança de escanteio. Pode ser a última jogada do primeiro tempo. Ganhou por cima de cabeça. Quase gol, mano. Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Tentou o passe. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Dá tempo, mano, de correr atrás. Deixa eu ver como ficou o time dele. Acho que ele meteu três zagueiros, né? Deixou de ficar. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. O Atlético Mineiro não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. Ronaldo. Lá vem o contra-ataque. É só ele o goleiro. Ótima chance. Neymar. Isso, Neymar. Toma. O Atlético Mineiro acorda na partida. Ele não se aguentou e tirou a camisa. E isso vai acabar em cartão, hein? Sem dúvida alguma. Isso eu jamais vou entender. Pra que tirar a camisa na hora da comemoração, meu? Ô, Neymar.
Que beleza! Eles já correram atrás do empate. Todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. O empate tá dando a lógica. O cara sentiu. Meteu a bola ali na ponta. Cruzou. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso, não. Vai tentar a batida. Recuperou a bola de novo. Opa, foi uma falta claríssima. Nossa. Botou para correr. Desarmou o adversário e saiu com ela. Carlos. Bola enfiada entre a marcação. Olha aí, uma grande chute. Meteu no meio da defesa. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa, que foi de papel a bola enfiada. Jogou a bola lá pra frente. Vem o passe. Dominou a bola. Pode cruzar. Não, o Messi tá morto. Ele mandou a bola pra frente. A metida de bola. A bola passou. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão do jogo, mas faltou acertar o passe. Chegou na marcação e recuperou a bola. Neymar tentou a metida de bola. Agora a bola é dele. Agora é com o Ronaldo. Ronaldo. Ih, rapaz, parece que todo mundo hoje desaprendeu de jogar bola, hein? Tá aí o cruzamento. Tanta gente lá dentro da área, o cara cruza desse jeito. Messi. Lançamento por entre a defesa. Ele tem espaço para a jogada. Ronaldo. Bela defesa do goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ah, Cristiano! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Um golaço sem chances de defesa. Teve sorte, né? Mas foi um golaço. Pegou na trave antes de entrar, mas entrou. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Eles conseguiram um gol de vantagem. Neuer é um jogador que não costuma perder gol. Com ele em campo, não tem placar em branco. E o time retoma a posse de bola. Vem a batida! Quase empatou. O time até pareceu não sentir o gol. Mas precisa manter o pique. Astral lá em cima. Pera aí. Mudou muito o time dele. Pera aí. Marcação pressando aqui. De bala. Será que tem bala segura de bala? Não. Ah, muito seguro o Griezmann. Meteu a bola pra frente. Kroos. Procurou alguém ali na frente. Contato. O assistente não levantou. Sabia que ele ia fazer essa maldade. Agora o tipo, lá vem. Toma. O time. Faz maldade aí, trouxa. Está faltando só um pouco. Esse deve ter sido o gol da vitória. Era um presente pra ele. Só tinha que agradecer. Uma defesa indefensável.
marca. A batida! Boa, Noé. Não, Beckham. De bala. Manda um chute. Noé. Perdeu. Que fase a dele, hein? Perdendo de 2 gols de diferença, perder uma chance como essa dói ainda mais. Mas ainda tem tempo para reverter. Mbappé! Oh, gol! O jogo esquenta de novo. Será que dá para empatar? A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. E um gol que vai botar fogo no jogo. Dá tempo para empatar. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Opa, que presente pro adversário! Pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Ele vai deixando o campo depois da expulsão. Faltou cabeça fria, para não dizer que faltou cabeça pro cara ao fazer uma falta tão perigosa como essa no finalzinho de jogo. Agora é a hora, não tem mais tempo. O time agora sabe é que tem um grande... Final. Bruno Fernandes! Defendeu o goleiro, linda defesa. Uma bola muito difícil, uma grande defesa. Ronaldo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. E ele aparece pro corte. Meu Deus. Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Teremos arremesso lateral. Vem o passe. De Bruyne. Bola para ele no lateral. Esse é um tiro direto. É sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol. Griezmann. De bala, o juiz acaba dando uma falta. Foi de Maria. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Recebe de Maria. Ah. Acabou o jogo. Que bela atuação do time. Arrancou a vitória de virada. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O futebol, Milton, como a vida é simples, a gente quer agora complicar. Quem jogou mais bola ganhou, ponto final, pronto, falei.